Esta área é restrita. Melhor não quebrar nada. A caverna de Amanai. Aya e eu vínhamos aqui quando crianças. Deve ter bandido dentro. Nossa, são muitos deles! Cat? É você? O que está fazendo? Bayek! Soube que você voltou! Fique quieto! Eles vão te ouvir! Quem vai me ouvir? Os bandidos! Os desgraçados tomaram a fonte! Quase todos deste lado de Siwa! Ei, o quê? Ei, sentiu isso? Minha nuca ficou toda arrepiada. Ei! Olha, estou a passo o quê? Alarme! A batalha! Ei, espera! Usa isso aí? Perto demais. Eu quase morri.
Rapaz, Assassin's Creed, é stealth. Não é porradeiro, isso aqui não é Shadow War. Espanquem qualquer fazendeiro que passar. Eles têm que entender como funciona. Mas o quê? Não tem escapatória, Verme! Vamos te achar! Alguma coisa? Não, ainda não. Pouquinho, estou pegando o jeito. Está feito. Bandidos vão pensar duas vezes antes de voltar aqui. Foi bem menos complicado do que eu achei que ia ser. Nossa, peguei uma espada excelente aqui. Agora, como é que eu desço lá para pegar o resto? Ah. Oh. Hayek! A fonte! Expulsou eles! Graças aos deuses! Os fazendeiros precisam da água! Estou muito grato, Hayek. É como ter o nosso Medjay de volta. Fico feliz em ajudar. Que Amon te acompanhe, Senni.
É uma mecânica nova, né? No meio de um diálogo, não tem cutscene. Você que decide onde é que a câmera fica, e eu tô acostumado a soltar o controle e deixar o jogo me mostrar o que ele quer mostrar. É, por um lado, interessante. Ah, sem querer fazer comparações e já fazendo, que é meio que inevitável, quando você avalia algumas coisas desse jogo em relação ao Shadow Mordor, você vê que Assassin's Creed Origins é bem superior. Por exemplo, existe uma mudança significativa nos equipamentos. Esse arco aqui era diferente dos outros que eu estava usando e tal. E você sente a diferença também quando você está usando a arma, né? O visor é diferente, o jeito que ele pega é diferente, etc. Então esse já é um ponto positivo pro Assassin's Creed Origins. Limite, olha só que interessante, é o limite da simulação. Meu Deus do céu, cara.
Nossa, com a mão, esse cara vai com a mão. A mão vai chegar carne viva pura lá embaixo. O jogo está muito legal até agora. Encontre e mate Medunanum. Medunamum. Tem alguém aí? Se eu não fosse sacerdote, ia amassar suas cabeças. Alguém aí, me deixe sair e lutar. Você vai morrer! Vou acender o braseiro! Se não é o braseiro, agora vai piorar aqui. Eu tô dando muito mole no stealth. Ei! Ei, o que? Nem sinal. Tem alguém aí? Se eu não fosse sacerdote, ia amassar suas cabeças. Formar parede. Se tem alguém aí, me deixe sair e lutar. Alguém me tira daqui! Eu adoro jogo stealth, mas eu no Assassin's Creed não sou tão bom. Alarme! Aqui, aqui! Água! Imploro! Água!
Deve ter tomado vinho dos gregos. Ei, espera aí! Sua hora chegou! Ei! Acabou pra aí está você! Pelo amor de Amon! Eu vou acender as chamas! Não vai escapar dessa escalando, animal! Aceite seu destino! Você vai morrer! Merda! Ainda não. Tira daqui! Aparece logo. Vou livrar o mundo de novo. Tem alguém aí? Vou pegar esse cara na fachada. O quê? Como ousa me ameaçar? Façam ele cair! Mas o quê? A prioridade é proteger o Arconte! Problemas! Alarme! Alarme, droga! Problemas aqui! Não foi o melhor de Assassin's Creed, mas serviu. Vim trazer justiça. Morro com tanto por fazer, mas tão perto de trazer ao mundo o reino perpétuo dos fortes e virtuosos. Virtude? A Câmara nos dará o poder dos deuses. O que é um menino? O que é um menino? Papo? Olha, eu tô meio boiando nessa história.
Ah, foi quase! Ei, vamos lá, mais uma. Tá bom. Ei! Bem, posso tentar. Assim vou pegar dois. Claro. Bem... Isso. Forte. Pronto? Sim. Ah, você me fez errar, seu... Camel, vem cá! Uma caverna de hienas! De verdade? Sim! Ah, nossa, olha a voz dessa criança. Você vai adorar. Acho que tem 16 hienas. 16? E elas são de dar medo. Bom, quer saber? Eu prefiro ir caçar com o papo. Você sempre fica com medo. Ora. Ei. Vamos caçar de verdade. Hã? Tudo bem. Vamos. Nossa, a voz daquela criança ela é muito esquisita. O que vamos caçar? O oráculo quer o couro de um íbex macho para a cerimônia. Você estará bem ao lado do faraó, não é, Bayek? Você é o Medjay. Quando eu for Medjay, vou ficar ao lado do faraó. Você é um medroso. Nunca vai ser um Medjay. Não é verdade. E a caverna das hienas? Cale-se. Chega, vocês dois. Essa areia é tão quente nos pés. Às vezes eles pegam fogo. Te ajuda a andar rápido. Quero ver meus pés pegando fogo. É em frente. Posso ir junto? Sua mãe está esperando você. Certo. Te vejo na cerimônia, Ramon. Tchau, Chenzira. O rebanho fica por aqui. Mas só um macho não serve. Tem que ser o líder. Qual deles que é? Grande. Com chifres enormes. Silêncio. Faça como eu. Essa é minha parte favorita. Se abaixa! Vão nos avistar se não formos como Amon. Deus do ocultamento. Sim, Papo. Nós somos os ocultos. Não! Espantei eles! Não faz mal. Assim podemos passar mais tempo juntos. Aproveite a jornada. Fique comigo. Vamos fazer isso juntos. Ele tá vindo na minha direção, então se esse moleque não parar de se mexer... Papo! Ele tá fugindo! Paciência, filho. Vê? Meus olhos... Papo! Ele tá fugindo! Ai, droga, paciência. Errei. Vamos pegar. Aê! Isso machuca ele? Uma flechada bem no coração praticamente não dói. Vamos pegar. Vamos levar isto para o oráculo antes que escureça. Um dia, quero conseguir acertar uma flecha no sol. Você vai conseguir. A sua flecha vai ter que virar aceno. Imagina, eu poderia caçar qualquer coisa se todas as flechas fossem cenus. Você disse que queria ver o faraó bem de perto? Isso. E se você ficar comigo do lado dele? Eu posso mesmo. Como meu filho e futuro Medjay, sim. Papo, o que é que um Medjay faz? O primeiro Medjay foi um protetor do faraó. Mas ser um Medjay hoje é ser um defensor de todo o povo do Egito. Proteger não só eles, como seu bem-estar. Ah, Papo, quero tanto ser Medjay um dia. Você sabe todos os segredos de Siwa. E se eu não conseguir me tornar um Medjay? Mas é claro que vai. Você é meu filho. Mas fico com medo. Eu tento ter coragem, mas às vezes é difícil. Espera. Nós vamos por aqui. Quando eu tinha a sua idade, às vezes ficava com medo também. Seu avô era um Medjay bem conhecido. Ele queria que eu fosse uma honra para a família como seu sucessor. É? Um dia, ele me trouxe nessa trilha. Lá em cima, ele me disse uma coisa. Foi só uma palavra. Ela me mudou. Uma palavra? Eu venci o meu medo. Sabia que podia fazer o que fosse preciso. O que ele disse? Eu te digo quando a gente chegar.
Qual palavra que seu pai disse? Pula. Não pense tanto. Pula. Sim, papo. Ah, acredite, você pode. Sim, eu posso. Então pula. Ah, volta aqui, você não tá pronto. Vou pular, papo. Eu consigo. Cala a boca, seu merdinha imundo. Ajuda, socorro. Eu te enzirá. Quieto, eu disse. Corre pra casa, pra sua mãe. O Chenjirá vai ficar bem. Vou cuidar disso. Medjai, Bayek! Vai, agora. Tô com medo, não quero ir sozinho pra casa. Ah, Remo, faça o que eu disser, filho. Vai! Medjai, Bayek! Sim, eu sou o Medjai aqui. Quem me procura? Guarde a sua arma e me acompanhe. Vem! Quem é você para me dar ordens? Seu merda! Não temos tempo a perder com você! Ei! Cuidado de novo, porcaria! Você está morto. Por que demorou tanto? Não quis ser visto, senhor. Fiquei nas sombras. Talvez você esteja hesitante por lealdade ao oráculo. Temos alguém aqui que talvez possa te convencer do... Bayek! Eu pensei que eles só iam fazer umas perguntas. O que foi que eu fiz? Silêncio! Cuidado. Acho que tem alguma coisa aí. Ouviu algo? Tô entendendo nada. Medjai! Não deixe ninguém entrar. Kemo! Você está bem? Pode vir. Faça do seu jeito. Deixe meu filho fora disso! Seu filho precisa te explicar uma coisa. O Ibis pode mostrar a esfera? Achamos que precisamos disso para entrar na câmara. Que desperdício de tempo! O garoto está com medo. Está tudo bem. Papo! Eles querem que você fale da câmara. Eles precisam saber como usar isso. Como Medjai, você deve conhecer uma pista, chave ou lenda que explique isso. Eu não sei nada sobre câmara nenhuma! Por favor, deixe meu filho fora meus disso! Meus senhores! O faraó está desperto! Ele insiste em vir aqui! Rápido! Fale com seu filho. Se não abrir a câmara até voltarmos, nunca o verá de novo. Papo! Eu fiz o que você disse, mas
Tá tudo bem, filho. Não é? Papo, posso pegar pra você? Não, Remo, não. Eles vão nos machucar. Remo, eles... Remo! Que perda de tempo ridícula! Não, Remo! Vem. Acabou o tempo. Fale! Eu não sei. Temos que ir agora. Vou arrancar o coração do garoto. Espera! Ele não vai ter chance na outra vida. Não! Eu posso falar! Eu vou falar! Ele só quer ganhar tempo. O que é isso? Pare! Isso é loucura! A serpente considera isso a sua resposta. Não! Remo! Não! Cala a boca! Pensamos que estava morto. Você nem pôde salvar o próprio filho. Você não é ninguém. Pai de nada. Pai de ninguém. Aqui, o seu ninguém. Que o oculto te receba. O senhor do Duarte te espera. Bom trabalho, meu amigo. Nosso herói voltou. Trouxe alegria, Siwa. Melhor eu ir para Alexandria. Preciso ver a Aya. Não tenha tanta pressa. Siwa precisará do seu Medjay. E você, o protetor aqui. É um prazer ajudar. Venha me ver quando estiver pronto para partir. Vamos beber uma cerveja pela nossa amizade. Eu preciso muito aprender melhor como funcionam as mecânicas de Assassin's Creed, porque, como eu disse, é primeiro Assassin's Creed que eu jogo assim pra valer, né? O Black Flag. Eu comecei a jogar, curti, mas acabei não terminando, não me lembro mais o motivo. E então eu não. Ah, eu lembrei o motivo. Eu não consegui me adaptar na época que eu tentei à mecânica dele. E não é uma mecânica difícil. Né? É só diferente, para quem nunca jogou, a mecânica é um pouquinho diferente de Batman, Shadow Mordor, Tomb Raider e o aquele outro também, Uncharted. O Assassin's Creed é um pouquinho diferente, não é muito, é um pouquinho de nada. Então eu preciso me acostumar um pouquinho mais. Deixa eu ver aqui. Missões. Tem missão principal? Tá aqui, ó. Depois eu faço essa aqui dos prisioneiros. Habilidades, deixa eu ver se... Já matei 2 alvos. Faltam 3.
Esteja bem preparado antes de partir. Deseja sair de Siwa? Você poderá voltar depois. Não está pronto? Eu entendo. Há muito a fazer em Siwa. Por enquanto, não.